Olá, Juninho, sou o Guadarutinho. Aqui quem fala é a Missy. Esse é mais um vídeo do canal Musakawai. A gente vai continuar com Arceus Angel. Finalmente, né? Nem sei que parte que a gente parou, mas vamos continuar aqui. Durante a noite, decidi caminhar um pouco. A minha cabeça estava doendo demais. Não deveria ficar andando sozinha. Existem pessoas más por aqui. Senti meu sangue gelar e então me virei lentamente na direção da voz. Já faz um tempo, Missa. Ian? Eu mesmo, como você está? Gelada de medo, tremendo, feito um sacicururu. Dei alguns passos para trás e então olhei em volta. Será que devo chamar os rapazes? Não vou te machucar, então apenas venha comigo. Desculpe, isso não vai acontecer, né? Com licença, eu tenho uma coisa para fazer ali no banheiro. Você está me olhando com raiva. O que eu fiz agora? Você está tentando me sequestrar? O objetivo nunca foi me matar naquela noite, certo? Como assim? Eu estava ferida e sozinha quando fugi para a floresta antes de encontrar os rapazes. Ninguém me perseguiu. Ian olhou para o chão e depois voltou a me olhar. Vocês mataram os meus amigos, mas me deixaram fugir de propósito. Desde o início, o objetivo era me deixar fugir. Estou errada. Eu tinha que esperar até o seu despertar, mas em todas as outras vezes isso não aconteceu. Os seus outros destinos foram como mundos diferentes e em nenhum deles você tinha o despertar. E em todos eles eu decidi te matar por realmente estar com raiva de tudo o que você representa. Por isso, dessa vez, Julian mandou te sequestrar. Ele mandou você matar meus amigos? Ele mandou? Perguntei com os olhos já marejados com lágrimas. Não. Não. Eu matei eles por vontade própria. Quando atacaram para te defender, quando tirei a foice em você, não ia realmente te acertar, mas eu sabia que alguém tentaria te salvar. Não. Não, eu. Comecei a chorar e Ian ficou apenas me observando. Eu estava lá naquela noite, pois minha ordem foi de destruir a sua alma. Meu objetivo era ferir o seu coração e te deixar triste, mas te deixar fugir. Você, como pôde? Então ele realmente mandou matar os meus amigos. Ele poderia quebrar o coração dela e deixá-la triste de outra forma, sei lá. Ir lá tentar conquistar ela, fingir que está salvando ela, fingir que era o salvador dela e depois conquistar ela e depois jogar ela, né? Como todo mundo faz normalmente, né? Melhor do que matar alguém, né? Eu estava disposta a acreditar que tinha matado eles por ordem do Julian, mas você. Você matou porque quis. Em parte foi por causa da ordem. Ele disse para te machucar tanto e te deixar em desespero. Eu apenas decidi que o melhor jeito era matar quem você amava. Monstro! Foi só o que eu consegui dizer antes de perder a força nas minhas pernas e cair de joelhos no chão chorando. Ele vai te sequestrar, essa menina, em vez de correr gritando socorro, socorro, fogo, fogo, fogo. Né? Porque se tiver um cara querendo te sequestrar, te estrupar, você grita fogo, né? Porque sei lá, porque os outros não respondem quando você grita socorro. No momento que te vi, realmente te odiei tanto. Sinto muito pelos seus amigos. Eles foram o efeito colateral. Então você realmente veio aqui. É muita coragem sua. Nunca fiquei tão feliz de te ver, Luca. Vim buscar ela. Não fale bobagens, ela não vai a lugar nenhum. Já você, terei certeza que morra logo. Isso antes ou depois de todos nesse vilarejo estarem mortos. O quê? Ian, o que você fez? Não acha estranho só o Luca ter conseguido chegar aqui? Onde estão os outros dois? O que você fez? Nesse momento, os outros ceifeiros estão aqui. Esse vilarejo está marcado para queimar e 52 pessoas vão morrer hoje, no mínimo. Mas eu decidi que vou matar todos eles se a princesa não vier comigo. Levantei rapidamente do chão. Luca veio ficar ao meu lado. Por que está fazendo isso, Ian? Ele não disse nada. Seu filho de uma rapariga, Kenga, né? Que não podemos xingar a mãe de outros nomes, não. O vampiro deve estar a ponto de levar uma estaca no coração nesse segundo, e o mago. Bom.
Digamos que ele está com um problema sério com os outros ceifeiros. Espero que ele não morra facilmente. Meus amigos ficariam entediados. Ian falou de uma forma totalmente fria. Por um instante, várias memórias do tempo que fiquei na casa dele voltaram. Eu não pude acreditar que era a mesma pessoa na minha frente. Uma ordem minha e todos aqui estão mortos. Na verdade, o incêndio vai começar na hospedaria. Não faça isso! Então vamos, se você vier comigo, não vou matar ninguém. Fique exatamente onde está. Luca colocou o braço na minha frente. Se me matar, os outros cefeiros têm a ordem de matar todo mundo. Se a princesa vier comigo, então você pode tentar evitar a morte das pessoas inocentes. Vou mandar os cefeiros embora e então é só um incêndio ser preparado antes que alguém morra. Tic-toc. Quanto mais tempo pensa, mais gente pode acabar morrendo. Eu não me importo se você matar todos nesse lugar. Se eu puder matar, você já estarei feliz. Oh, eu sei. Mas, Missa, você pode aguentar saber que a morte de um vilarejo inteiro é sua culpa? Por que está fazendo isso comigo, Ian? Ele não mudou de expressão por nenhum segundo e a sua voz estava cada vez mais fria. Porque eu sou vilão aqui, não sou seu amigo. E disse, eu já sabia, né? Agora só falta ela se cair na real, né? Entender o que ele está querendo dizer. Ele tá falando tudo. Tá dizendo que não é amigo dela, que não gosta dela, que sente raiva dela, que quer matar ela. Mas ela continua. Ai, ele tem sentimentos. Ai, lá no fundo ele é uma boa pessoa. Ai, meu Deus do céu. É muito gado mesmo. Ian... Escolha, eles estão esperando minha ordem. Missa, deixe. Essas pessoas não têm nada a ver com você. Mas se eu deixar eles morrerem, que tipo de pessoa eu serei? Eu sou aquela que deveria significar uma era ainda melhor para Arceus e os outros reinos. Mas eu estou só me escondendo feito uma covarde. Não vou deixar eles morrerem por minha causa. Meus amigos já pagaram um preço muito caro. Se você for com ele, você é quem morre. Antes eu do que eles. Por um momento, Ian pareceu surpreso com a minha resposta. Coloquei minha mão no braço do Luca, que me olhou e então saiu do caminho. Luca, me prometa que ninguém vai se ferir. Fiquei na frente dele e coloquei minha mão em seu rosto. Como se eu me importasse. Escolhendo ir com ele, eu estou me sacrificando, Luca. Então, por favor, não deixe ninguém se ferir. Vamos atrás de você, e assim que te acharmos, vou te fazer em pedaços, Ian. Estarei esperando. Vá, eu vou ir ajudar o Jockey e o Kini. Mande os seus amigos ceifeiros recuarem. Me virei para o Ian, olhando ele com raiva. Muito bem, vá, Luca. Jockey e o Kini vão precisar de você agora antes de serem mortos. Vou mandar os ceifeiros embora quando a Missa estiver fora do vilarejo. Vá, Luca. Antes que eu possa te matar, tente não morrer, garota estúpida. Luca sumiu e eu olhei o Ian com raiva e decepção antes de ir até ele e agarrar sua mão que estava estendida para mim. Olhei Ian com desprezo e ele respirou fundo antes de me pegar nos braços como uma noiva e então dar um pulo para cima, logo flutuando no ar. Ian parou em cima de uma das casas e eu pude ver a fumaça do incêndio. Por que está acontecendo esse incêndio? Passei meus braços em volta do pescoço dele para não cair. Não tenho certeza, mas 52 pessoas estão marcadas para morrer hoje por causa dele. Se os seus amigos evitarem, talvez seja menos. Uma vez que você veio de boa vontade comigo, não vão mandar matar todos. Escutem, só peguem as almas daqueles que forem mortos pelo incêndio e estiverem em sua lista, nada mais. Também não matem Yukini, Luke e Joker, já estou com a princesa. Ian falou fechando os olhos, mas em seguida os abriu novamente. Eles ouviram. Hã? A comunicação entre os ceifeiros é diferente. Eles escutaram. Só vão pegar as almas de quem estiver na lista depois do incêndio. Bom, você pode me odiar o quanto quiser. Vou aceitar todo o seu ódio e desprezo. Eu meio que mereço isso. Não consegui dizer nada. Estou realmente chateada. A menina foi sequestrada, jurada de morte. O Caco revelou que matou os amigos dela por pura fazer assim, porque ele quis.
Depois ele falou que ia matar todo mundo se ela não fosse com ele, né? Sequestra ela e ela tá chateada, menina, tá chateada, nossa. Chateada eu fico quando o meu dedinho quica no, na porta, quando o copo cai da minha mão e cai no chão, né? Quando um pedaço de pão que eu tô comendo cai no chão, quando o cachorro começa a latir na hora que eu tô gravando, quando o galo da vizinha começa a cantar na hora que eu tô gravando, chateada eu fico. Quando tá chovendo e eu quero sair, quando tá sol e eu quero sair também, né? Do mesmo jeito. Eu fico chateada com esse tipo de coisa, quando a roupa cai do varal, né? Com ventinho, fica lá bagunçado no chão, né? Mas enfim, é isso que a gente fica chateada. Agora, isso, a gente sente desprezo, raiva, nojo. Ok, né? Julia mandou me buscar. Ian. Ele não me respondeu, apenas olhou meu rosto e deu mais um pulo. Ah. Me segurei firme em Ian quando ficamos bem acima do vilarejo. Não sabia que ceifeiros podiam voar. Você não sabe de muita coisa. Ian me segurou firme e então voou para longe do vilarejo. Eu sou um anjo, então estar voando não é um problema, mas faz tanto tempo que eu não uso minhas asas, nem nada do tipo, parece estranho estar voando. Nós dois ficamos em silêncio, extremamente desconfortável. Eu estou com tanta raiva dele, mas mesmo assim, uma parte de mim está feliz por ver ele novamente. Puta que pariu, que nojo, né? Ai, eu me odeio por me sentir desse jeito. Cara, todo mundo aqui tá te odiando por você se sentir desse jeito, né, querida? Você é ridícula, ridícula você. E outra coisa, já que ele já preparou tudo, né, pra não matar ninguém, você pode tentar fugir dele, né, do sequestro dele, né? Ai, vai me ignorar, não é? Sacudi a cabeça confirmando e ele olhou meu rosto antes de voltar a olhar para a frente. Que seja, não me importa. Senti uma pontada no coração, então fechei meus olhos. Ele não se importa. Mantive meus olhos fechados, só abri de vez em quando para olhar a paisagem. Quando chegamos na casa do Ian, ela parecia vazia. Ele me colocou de pé no chão e agarrou meu braço, me arrastando até o portão. Porão onde literalmente me jogou no chão. Bati com força contra o chão e então encarei Ian, que apenas se virou e saiu. Levantei rapidamente e corri até a porta. Por que você está agindo assim? Perguntei quando cheguei na porta. Ainda sinto a energia mística dele do outro lado. Até a Rosemary refazer o selo, você vai ficar trancada. Ian, que foi? Não pretendia me ignorar? Eu vou fazer isso, mas me diga uma coisa primeiro. O quê? Seu objetivo é me fazer te odiar? Ambos estaremos melhor se você me odiar. Eu não quero isso. O menino, quem mais que ele tem que fazer pra você ter, pra você odiar ele? Porque tentar te matar ele já fez. Matar seus amigos ele já fez, né? Tentar matar outros inocentes ele já fez, né? Te sequestrar ele já fez. Só falta te estrupar. Só, acho que só falta isso, né? Acho que todo o resto ele já fez. Torturou também, mas psicologicamente, mas enfim. Que mais? Ele te dá esperanças depois te largar feito um pano sujo no chão? Não sei, mas o que essa menina espera? Eu matei seus amigos, Missa, e ia matar todo mundo essa noite. Pare de tentar me perdoar, eu não sou uma pessoa boa. Cara, eu concordo completamente, né? Mas essa daí é, sei lá, síndrome de Estocolmo? Eu nunca vou te perdoar, Ian, nunca, mas eu também não consigo te odiar completamente. Uma vez que estiver morta, não vai mais precisar se preocupar. Ian, pare com isso. Eu sou o vilão da história, vamos manter as coisas desse jeito. Obrigado. Hã? Antes de você ir embora, eu estava realmente feliz. Obrigado. Não consegui dizer nada, mas as brincadeiras acabaram. O seu despertar está para acontecer, então é só uma questão de tempo. O que eu fiz no passado? Você vai lembrar. Quando lembrar, me procure. Vou te contar tudo o que aconteceu. Posso te fazer um pedido muito egoísta? O que é? Eu sei que fiz coisas terríveis. Sei que eu sou uma pessoa detestável. E que depois do que planejei fazer essa noite, você tem mais motivos para me odiar. Mas, cara, ele acabou de dizer pra ela parar de tentar perdoá-lo. Pra ela odiá-lo. Agora ele vai falar, mas... O que foi? Perguntei depois de um longo momento em silêncio. Por favor, não me ignore.
Esse é o fraco dele? Olha o fraco dele, o ponto fraco dele. É uma vingança, não sinto cheiro de vingança. Mas essa besta aí não vai fazer isso, com certeza. Hã? Eu vou aceitar todo o seu ódio e desprezo, mas não consigo aceitar que nunca mais fale comigo. Caralho, nunca mais vou falar contigo. Pode postar, eu quero. Nunca mais falar com você. Escutei o som dos passos dele se afastando da porta e depois subiu as escadas. Ah, gritei quando senti meu coração doer. É diferente das outras vezes. É realmente como se eu estivesse levando uma facada. O quê? Sem forças, acabei caindo no chão e então tudo começou a girar ao meu redor. Gira, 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 roda, gira. No vilarejo, o Kine estava discutindo com o Luca por ter deixado Ian levar a missa. O Joke ficou apenas observando a cena em silêncio. Você deveria ter matado ele! Eu estava com muita vontade, mas a princesa me mandou embora. Ian mandou matar todo mundo caso ela não fosse com ele. Adivinha o que a estúpida escolheu? Droga. E o Kine deu um chute muito forte na parede, abrindo um buraco na mesma. Sabe que vai ter que pagar por isso. Cala a boca. Foi bom ela ter ido. Joker finalmente falou e os outros dois rapazes se olharam confusos. Do que está falando, Joker? Se ela não conseguir o despertar, ela estará com problemas. Joker sentou em um degrau da escada e cruzou os braços. Despertar? Ela já foi um outro anjo. Se nunca tivesse começado a despertar, então ficaria bem. Mas como começou, precisa terminar. E se ela não lembrar? O corpo e a mente da senhorita Missa estará chegando ao limite. Espera, está dizendo que se ela não tiver esse despertar, então ela morre. Horror. Se ela só está lembrando por causa do Ian, então deve terminar de lembrar. Que coisa complicada. Lucas sentou no chão perto da escada. Mas está tudo bem deixar ela com o inimigo? Não está tudo bem, mas estamos sem opção agora. Vou tentar achar onde eles estão. Assim que ela despertar, vamos buscá-la. Engraçado, né? Porque o Ian disse que voltaria, né? Pra buscar elas. E eles sabiam que era só uma armadilha. Que ela não tinha realmente escolha de ficar com eles. Então, um mago tão sábio e poderoso como o Joker deveria ter, né? Planejado algum tipo de isca nela. Sei lá, um GPS, colocado alguma coisa nela pra saber onde é que ela estaria depois que fosse sequestrada. Porque eles sabiam que ela seria sequestrada. Não é, tipo, né, uma lógica, mano. Me diz uma coisa, Joker. Com qual está mais preocupado? Julia ou Ian? Qual você acha que é realmente... o problema? Julia. Ian só está obedecendo por enquanto, mas Julia é o verdadeiro problema. Joker ficou de pé e olhou os amigos. Vamos descansar. Fizeram muito hoje impedindo as mortes. Temos muito trabalho para fazer nos próximos dias. Pelo menos dos 50 que estavam marcados para morrer, apenas 10 estão realmente mortos. Sinceramente, eu nunca mais quero salvar pessoas. Luca resmungou e então pensou na missa. Ter aceitado cuidar dela se tornou mais problemático do que ele imaginou. Aquela garota vai ser o nosso enterro. Se a gente não controlar a situação, provavelmente... As pessoas gritavam ao meu redor. Parece que muitos estão lutando. Então anjos realmente nos traíram? Ah, que ironia. Um anjo ser morto por outro. Se ninguém parar eles, vão ser totalmente consumidos pelo desejo de poder. Isso é tão triste. Todos fomos corrompidos pelo poder. E andaria. Ei, aguente firme. Não pode se dar o luxo de morrer agora. Não pude abrir meus olhos, mas sorri ao ouvir a voz do Ian. Então é ele que está me segurando. Eu sinto muito. Eu morri? Novamente pude ver a cena por outro ponto de vista. Eu estava no chão, vestida de noiva. Ian estava me segurando. Tenho um ferimento no lado do meu coração e está sangrando muito. Entendo. Era o dia do meu casamento e ela estava casando com quem? É estranho. Ela é igual a mim, mas só que com uma cor de cabelo diferente. Abri meus olhos lentamente e só pude ver o teto escuro. Com cuidado fiquei de pé, então caminhei até perto da cela onde usei as grades como apoio. Me senti tão fraca. Antes dessa lembrança, mais algumas voltaram. É estranho ver a si mesma, ter a sensação de que viveu algo, mas não ser exatamente você. Isso? Hã?
Olhei em volta tentando achar quem está me chamando. O que é de errado comigo? Sinto que vou desmaiar de novo. Consegue me ouvir, Missa? Ah, essa voz. Oliver. Forcei minha voz a sair, então olhei na direção da porta de saída do porão. Consegue me ouvir? Corri até a porta e coloquei minha mão contra ela. Consigo sentir a energia mística do óleo. Você não tava fraca, minha filha? Você devia estar se arrastando pra colocar a mão na porta, né? A parede é tão fina, como é que tu não consegue fugir daí, meu irmão? Num soco tu sai daí, mano! Corri até a porta e coloquei minha mão contra ela. Consigo sentir a energia mística do Oliver. É você, Oliver? Sim, a nossa, eu quase morri de preocupação aqui. Desculpa. Você está bem? Sua voz parece fraca. Eu vou ficar bem. Ian não me deixou te ver nos últimos 2 dias. Ele acha que eu estou, como que ele falou, assim, muito emotivo. Estava preocupado. Sim, muito. Eu pedi pra ele não te trazer de volta, mas Ian me ignorou totalmente. Sinto muito. Não é culpa sua. Sua culpa não é. Eu não queria que você tivesse que passar por isso de novo. Rosemary já fez um selo de bloqueio na casa. 2, na verdade. Um pra esconder a casa e outro para te prender aqui. Então, já posso sair do porão? Ian disse que não podemos te soltar. Rose ainda não pode fazer o selo para bloquear sua energia mística. Como ela está? Está bem, eu acho. Me desculpe por ter te deixar preocupado. Isso não é algo para se desculpar. Eu sempre vou me preocupar. Ele bateu com os dedos contra a porta e eu sorri batendo com os meus também. Está com a mão no meu lugar que eu estou com a minha. Acho que sim. Por estar aqui, obrigada. Estou feliz em ouvir sua voz. Mas a sua voz está péssima. Estou sorrindo, apesar de não ser o meu melhor sorriso. Mesmo que não seja, eu gostaria de poder te ver agora. Está tudo bem. Eu não estou no meu melhor momento. Missa. Sim. Se afasta da porta. O que vai fazer? Não posso te deixar presa aqui. Ian não me deu as chaves do porão, então não tenho muita opção. Se me soltar, Ian fica irritado. Dane-se o que ele pensa. Ian está me deixando muito irritado nos últimos tempos. Só estou fechando os meus olhos para as coisas que ele faz, mas cansei de fazer isso. Você é minha amiga e eu não vou te deixar presa. Oliver. Agora se afasta. Não quero te acertar. Me afastei da porta como ele pediu e então me apoiei na parede quando vi tudo girar ao meu redor. Está longe? Estou. Então, me encolhi um pouco quando a porta abriu com um chute de Oliver. Tenho certeza que Ian não vai ficar feliz ao ver a porta quebrada. Missa, está tudo bem? Ele entrou no porão e veio correr até mim. Sim, estou. Que alívio. Ah... Oliver me abraçou forte e eu fiquei sem reação. Depois de alguns segundos, ele me soltou e tocou meu rosto. Está fria? Ele encostou a testa na minha. Oliver parece muito quente. É agradável. Você está muito gelada. Isso não é normal. Vamos, vou te levar para o quarto. Oliver ficou de costas para mim e se agachou. Vou precisar te carregar nas costas. Preciso das minhas mãos para abrir as portas. Bem pensado. Nossa, gente, você, hein? Coloquei as minhas mãos nos ombros dele, que segurou minhas coxas e então se levantou do chão. Vamos. Ele me carregou pelas escadas e abriu a porta que leva ao corredor. Eu enlacei minhas pernas na cintura de Oliver para que ele pudesse abrir a porta. Depois disso, ele me carregou pela casa até o segundo andar. O que você pensa que fez, Oliver? Você pensa que tá fazendo, né? Me assustei quando escutei a voz do Ian. Eu soltei ela. Acho que deu pra perceber. Eu disse pra deixar ela no porão. E eu ignorei. A Missa está gelada e fraca. Eu não podia deixar ela lá. Você está se sentindo mal? Ian se aproximou de nós. Bem, ele não parece com raiva. Preciso que me conte sobre o meu passado. Do que você está falando? Eu... Com quem eu estava me casando? Eu também quero saber. Me conta essa fofoca. Ai, adoro. É? Você lembrou? Eu preciso saber, por favor. Oliver, coloque ela no chão. Mas, preciso conversar com ela. Ih, por que não conversa aqui mesmo, no colinho do Oliver? Quer dizer, nas costas, né?
Eu não entendo o que está acontecendo. Desci das costas de Oliver, mas me apoiei nele. Eu vou te explicar tudo depois. Primeiro preciso falar com ela. Oliver olhou Ian com um pouco confuso e depois sacudiu a cabeça positivamente. Vem, vamos até o seu quarto. Ian passou o braço em volta dos meus ombros e começou a me levar na direção do quarto. Olhei uma vez sobre o ombro e Oliver ainda estava nos observando, mas quando chegamos na porta do quarto, ele se virou e foi embora. Eu ficaria na porta pra ouvir tudinho pelas beiradas, né, minha filha? Ian me levou até o quarto e me colocou sentada na cama. Depois de fechar a porta, ele veio ficar ao meu lado. Não fique bravo com Oliver por ter me soltado, ele só estava preocupado. Eu mandei ele não soltar você. Mas eu já imaginava que ele não me escutaria. Por quê? Oliver está irritado comigo. O que você lembrou? Ah, sobre isso. Pensei um pouco. Eu morri no dia do meu casamento? Sim. Me lembro de ouvir a sua voz. A gente se conhecia? Sim, você. Ele olhou para as próprias mãos. Você era o meu primeiro amor. Eu fui o primeiro amor do Ian. Você lembra com quem era o seu casamento? Era com você? Era com você? Fico lisonjeado por você achar que ia se casar comigo, mas você está errada. Ah, então. Parece que você realmente não lembra. Isso é ruim. Infelizmente, eu não era o seu noivo. Então, quem era, cacete? Eu quero saber quem era. Se não era com você que eu ia me casar, então era com quem? O seu casamento era com o Julian. Por que que o cara quer me matar? Aposto que ele me convenceu a casar com ele. Daí ele que me esfaqueou. Só pode ser isso. Hã? Eu estava me casando com o Julian? Você parece realmente surpresa. É que eu realmente não imaginava isso. Acho que vou ter que começar a história bem do início. Por favor, vá em frente. O seu nome era Sabine. Sabemos. Hã, Sabine? A mesma Sabine que ele falou enquanto dormia? Tá, gente, já sabe um bom resumo, cara. Vai logo pra frente. Você foi a primeira princesa de Arcos e o primeiro anjo fora do reino celestial que tinha um verdadeiro propósito. Fiquei em silêncio esperando ele continuar. Você era filha de dois anjos que abandonaram o reino celestial. Há muito tempo atrás, anjos só existiam no reino celestial, mas muitos abandonaram o reino e criaram suas famílias aqui, nos reinos sobrenaturais. Até agora, está conseguindo acompanhar? Sim. Vamos te chamar pelo nome antigo, para não confundir as coisas, certo? Ah, é verdade que eu lembrei desse nome quando a Rosemary fez aquele feitiço. Quando a Sabine nasceu, foi dito que ela traria uma nova era para os reinos. Um tempo de muita paz. Todos tinham grandes expectativas sobre ela, mas Sabine não queria ser o anjo da nova era de Arcos. Por quê? Ela nunca me disse, enfim. Sabine fugiu de Arcos e veio para o vilarejo onde o clã Dariae morava. Clã? Meus irmãos e eu éramos bruxos, Missa. Toda a nossa família era. Você era um mago e não um ceifeiro? Isso faz sentido. Rosemary me disse que você conhece muito sobre magia. Exatamente. Antes de ser um ceifeiro, eu era um simples mago. Posso continuar a história? Por favor. Meus pais acharam que ela era uma moça comum. Apenas um anjo sem propósito com tantos outros. Então deram abrigo para ela. Ela não tem mais para onde ir. As hospedarias dos outros vilarejos são realmente caras. Minha querida, fique aqui conosco. Ah, não posso aceitar tal coisa. Não desejo dar trabalho. Ah, não se preocupe. Tenho certeza que meus filhos ficariam muito felizes em ajudar a senhorita. Mas eu gostaria de ajudar no que for possível. Se isso lhe deixa feliz, ajude-me a cuidar da hospedaria da qual sou dona. Será um prazer. Ah, uma lembrança. Será que essa voz feminina era da mãe deles? Tudo bem? Sua mãe insistiu para que eu ficasse com vocês, certo? Então você lembrou? Não vejo imagens, mas sim, lembrei de uma conversa. Minha mãe era dona de uma hospedaria. Na verdade, era dona daquele que você estava quando te sequestrei pela primeira vez. Entendo. Sabine ajudava ela e cuidava da hospedaria. Depois do trabalho, as duas voltavam para casa, que era bem próxima. Então eu morava com a família do Ian. Depois de algum tempo morando juntos, meus irmãos e eu acabamos apaixonados por ela e aparentemente ela por nós. Pelos três ao mesmo tempo? Sim. Ok, continue.
Quando descobrimos sobre o envolvimento dela com nós três, as brigas começaram e se tornaram cada vez mais violentas. Quando os pais dela descobriram que ela estava no vilarejo, vieram buscá-la. O que aconteceu depois? Perguntei qual ela ficou um tempo em silêncio. Perguntei quando ele ficou um tempo em silêncio. Éramos magos e relacionamento entre anjos e outros seres era totalmente proibido na época e a punição era a morte. A morte? Isso é exagero. Eu também achei na época. Bem, os anjos fizeram um acordo conosco e como estávamos cegamente apaixonados, aceitamos. Qual era o acordo? Ah, eu já sei, mano. Para pagar pelo que aconteceu e poder ficar com ela, tínhamos que nos tornar anjos também. Christopher se tornou o anjo dos sonhos. Ele se alimentava da energia dos sonhos e pesadelos das pessoas, mas o trabalho dele com um anjo era realizar os desejos das pessoas em troca da energia dos seus sonhos. Mas meu irmão era teimoso e problemático. Ele causou tantos problemas e quebrou tantas regras que revoltou as bruxas. Um anjo e também mago, isso nunca poderia dar certo. Como ele morreu? Foi morto pelas bruxas que ele irritou. Diferente do Julian e de mim mesmo, Christopher ainda pode continuar sendo um mago e anjo. Sinto muito pelo seu irmão. É, a gente não estava no nosso melhor momento quando ele morreu. Enfim. Depois do acordo, Julian se tornou o anjo do tempo. Ele pode ver entre as linhas do tempo e as escolhas das pessoas como se fossem vários mundos diferentes. Meu irmão queria muito ser idolatrado. Ele queria ser o melhor e mais poderoso. Isso foi sua ruína. Então ele queria ser o rei de Arqueos. Por isso a gente ia se casar? Uma coisa de cada vez, por favor. Sim, ele queria ser o rei de Arqueos, mas a escolha do casamento não foi dele ou da Sabine. Como assim? Naquela época, os anjos foram fora do reino celestial eram facilmente corrompidos por desejos de poder, luxúria, ganância, etc. Os anjos decidiram que Sabine deveria se casar com Julian e os pais dela não deram a opção dela recusar, coitados. Nem sabiam que os outros anjos já pretendiam acabar com toda a linhagem dos primeiros reis. Eles planejaram um golpe contra o reino? Eu li sobre um livro de história. Exatamente. No dia do casamento aconteceu o ataque. Sabine e Julian não conseguiram terminar o casamento e todos começaram a lutar para não morrer. Perdoe-me, Julian. Não posso me casar com você. Essa não foi minha escolha. Do que diabos está falando? Você vai dizer não? Eu sinto muito. Sabe, você me irrita. Jogou conosco até casar. Cansar, né? Até cansar. Nos manipulou e magoou. Quando finalmente pensei que você poderia ser um pouco decente e arrumar tudo o que fez... Você só deseja ser o rei, Julian. Vocês entenderam? O rei Julian? Caraca, Madagascar, velho. Adoro Madagascar. Adoro o rei Julian. É o meu personagem preferido, velho. Mas enfim. Não desejo consertar nada. Você me odeia agora e eu entendo. Então o que vai fazer? Dizer que pretende casar com Christopher ou talvez o Ian? Cometi meus erros e sei que vou pagar por eles. Nós não tivemos escolha. Pelo seu amor que nos condenou à morte, nos tornamos anjos. Todos sabemos que já fomos corrompidos. Me desculpa, mas não vou me casar com você. Ei, você está bem? Ian tocou meu braço quando gemi de dor. Está pálida. Eu recusei o casamento, certo? Sobre o que está falando, você estava se casando com o Julian. Mas eu tenho certeza que eu disse que não me casaria com ele. Missa? Provavelmente essa lembrança está errada. Eu acho que apenas tive uma lembrança confusa. Confusa. Ian não disse nada, mas ficou me observando. Ela pode ter dito isso, né, antes do casamento começar e foi mesmo assim pra dizer não. O que mais eu preciso saber? No dia do seu casamento, os anjos que queriam tirar a família fundadora de Arqueos do poder atacaram a cerimônia. Não terminou. E a cerimônia não terminou. A luta foi horrível e muita gente morreu, inclusive Sabine e os pais dela também. Então eu morri mesmo no meu casamento? Seria poético se não fosse trágico. Mas eu podia ter salvado ela, no caso, salvado você de ter que passar por tudo isso agora. Do que está falando? Eu sou um ceifeiro, Missa. Mesmo que eu morresse, sempre voltaria. Ian? Julian salvou minha vida quando eu quase fui acertado por uma arma celestial que na época eu achava que acabaria com a minha existência. Então eu tinha tempo suficiente para correr até você. Mas não fiz isso. Por quê? Eu estava com raiva, estava magoado. Amei você muito mais do que posso colocar em palavras e fui magoado. Nunca lidei bem com traições.
É tão estranho ouvir ele dizer que me amava. Ele não amava você, ele amava Sabine, se toca, guria. Você estava se casando com meu irmão, então eu não corri o mais rápido que podia ir. Uma daga para matar anjos foi atravessada no meu coração. Falei enquanto a lembrança voltava claramente na minha mente. É por isso que, Sabine, quero dizer, eu estava nos seus braços. Você me segurou quando eu estava caindo. Por isso nunca se luta no ar. Sempre acaba caindo. Ele riu, mas parecia triste. Foi um grande choque, até mesmo para Julian, que parecia te odiar mais do que qualquer coisa. Será que ele ficou com mais raiva pois recusei o casamento? Lembra da música que me ouviu cantar? Sim, ela foi um dos gatilhos para o despertar. Eu cantei ela para você, para que não tivesse medo. Está tudo bem, Sabine. Estou com medo, Ian. Não quero morrer. Está tudo bem. Você não precisa ter medo, Sabine. Christopher, você só está tendo o que merece. Eu sinto muito, Julian. Sabine, não quero ficar sozinha. Senti o gosto de sangue em minha boca, mas já não sinto tanta dor. Eu vou ficar aqui até o fim. Vocês três precisam fugir daqui. Eles não vão parar até que todos estejam mortos. Eles estão vindo atrás de nós. Não é melhor terminar o sofrimento dela? Podem ir. Sou um ceifeiro, então preciso estar aqui até ela morrer. Façam como achar melhor. Julia foi embora e Christopher me olhou uma última vez antes de seguir o irmão. Sinto muito mesmo, Ian. Sei que me odeia. Eu odeio. Não me importo que esteja morrendo. Seu mentiroso, pare de chorar se realmente não se importa. Sabe, Sabine, um dia eu vou te encontrar de novo e definitivamente vou destruir tudo que você representa. Deseja tanto assim se vingar de mim? Sim. É justo, meu amor. Condenou você a viver como um ceifeiro pelo resto da eternidade. É. Então me encontre de novo. Definitivamente vou me lembrar de você. É, definitivamente sim. Então, quando o momento chegar, serei eu que a ter a sua alma, já que não posso te ceifar agora. Eu entendo, Ian. Posso te fazer um último pedido? O que é? Cante pra mim. Ah, poderia ter pedido tudo. Não me mate na próxima vida! Não mate na minha família, todos os outros aqui. Não se vingue de mim, qualquer coisa, mas não. Cante pra mim. Senti lágrimas escorrerem no meu rosto e em seguida Ian seca elas com o polegar. Você está lembrando? Sim. Você disse que destruiria tudo o que eu represento, por isso que em todos os seus outros destinos tentei te matar. Agora estou aqui, mas você não deseja que eu morra. Por quê? Você não é ela. Hã? Você é o contrário do que Sabine era. Somos a mesma pessoa, Ian. Está errada. Ian secou minhas lágrimas e segurou meu rosto entre as mãos. Ela era egoísta, manipuladora, mentirosa. Você é gentil, pensa nos outros primeiros, é uma péssima mentirosa. É mesmo? Você disse que preferia se machucar a deixar os outros saírem feridos. Sabine dizia que preferia se proteger a ajudar os outros. Se eu sou a reencarnação dela, como posso ser diferente? Eu não sei. Ele fez um carinho no meu rosto. Mas não consigo destruir você de agora. Ian? Ele levantou da cama. Eu odiava Sabine, mas não odeio você, Missa. Eu gosto de você justamente por você não ser igual a ela. E aí, eu ainda sou descendente da primeira linhagem de reis de Arqueos, não? Sim. Christopher salvou o seu filho e foi morto, pois para as bruxas esse foi o maior erro dele. Enfim, Sabine tinha um filho antes de fugir do reino. A menina fugiu quando tinha uns 16 anos, por aí, né? Ela fugiu. Ela tinha fornicado com alguém, tido um filho, segredo, fugiu. O destino dela, ela ia trazer a paz. Na verdade, o que ela produziu na barriga dela, o filho que ia produzir a paz, né? Então era esse o destino dela, só ter um filho. O resto ela, foda-se, né? Então, e ele foi escondido. Já leu sobre a Primeira Guerra de Arques? Sim, ela só parou quando um novo rei, que era um jovem garoto, apareceu. Ele era o filho da Sabine. Meu irmão foi banido do reino e nunca pôde se tornar rei, então esse garoto apareceu e assumiu o controle de tudo depois de muitos anos de guerra. Assim, uma era de paz chegou a todos os reinos e com o tempo Arqueos conseguiu muito território.
Fiquei em silêncio tentando lembrar do meu filho quando eu era Sabine. Não consegui lembrar. É claro que não, Sabine tava cagando pra isso. Só vai conseguir se lembrar do momento a partir de que ela fugiu, eu acho, né? Esse rei teve a ajuda do reino celestial. Depois que a guerra terminou totalmente, ele se casou com um anjo. Dizem que ela foi uma boa rainha e ajudou muito o rei a conseguir paz em Arcus. Eles tiveram filhos. Novos anjos também foram mandados ao reino celestial. E esses não estavam corrompidos. Os filhos do primeiro rei da nova era tiveram mais filhos. E então tem a geração da sua mãe, Mirella. Entendo. Pensei um pouco. Seu irmão queria ser rei, então ele era um anjo com ganância. Ganância, inveja, ódio, etc. E Christopher? Luxúria, ódio, mais ódio, esse tipo de coisa. E você? Eu me tornei egoísta e cruel. Só me importava com as pessoas as pessoas realmente próximas. E pelo resto, eu só tinha desejo de matar. Fui um cefeiro muito problemático, mas me melhorei um pouco nos últimos 5 anos. Você está vendo minha melhor fase, quer dizer. Agora eu sou legal com as pessoas que me importam. Uau! Se eu tô te vendo na melhor fase, não quero ver a pior, né? Porque essa tua melhor fase é uma bosta, ainda tá uma merda. Continua mesmo, caralho. Tipo, horrível. Muito escroto, né? Cara, essa... jogaria no lixo, porque tá, ó, podre. Já venceu. Mas ainda mataria todo o resto se necessário. Eu não faço nada que não seja necessário. É informação demais. Eu sei, mas era muito importante você saber disso. Agora é só esperar todas as suas lembranças voltarem. Eu não quero me lembrar. O quê? Não quero me lembrar de quem eu era. Me levantei da cama e cruzei meus braços. Se eu me lembrar do que eu fiz, não serei mais eu, serei ela. Não sabe se isso é verdade. Ian, eu era apaixonada por 3 pessoas ao mesmo tempo. Por minha culpa, você é um ceifeiro. Christopher está morto e Julian se tornou esse monstro. Nenhum de vocês pediu por isso. Pelos meus erros e escolhas erradas, tudo isso aconteceu e agora eu estou aqui. Ian continuou sem dizer nada, então eu continuei. Meus amigos estão mortos, Ian. Julian me odeia porque ele me amava e eu magoei ele de todas as formas possíveis. Nossa, eu disse que não queria casar com ele. Eu estava pegando os irmãos dele, tudo que o homem faz. E você, nossa, destruiu o planeta todo, cara. Você fudeu com tudo, né? Nossa, como má você é. Nossa, você é muito má. Você é horrível, né? Matou ninguém. Não destruiu ninguém. Mas, como você feria os sentimentos de um homem, você é a pior pessoa do mundo! Sobre isso. Vocês eram unidos e, por minha culpa, se tornaram inimigos. Só não vou dizer que a primeira guerra foi minha culpa, pois isso foi culpa dos anjos que traíram o reino. Terminou? Tem ideia de como eu estou me sentindo? Tenho o peso de toda uma vida cheia de erros nas minhas costas. Você foi a Sabine, mas precisa se lembrar de uma coisa. Ele colocou as mãos nos meus ombros. Você pode escolher ser que é continuar sendo aquela pessoa ou ser quem continua sendo quem é agora. Ser quer. Ou se quer continuar. Nesse momento, nem sei quem exatamente eu sou. Ah, para de frescura, cara. Tu é a Missy pronto, cara. Sabine é passado. Se você não tem as mesmas atitudes que ela, então você não é ela e pronto. Me afastei dele e caminhei até a porta. Eu não me lembro de tudo ainda. Isso não vai demorar muito, Missa. Não deixe Julian saber que você está lembrando. Fique tranquilo, ainda não pretendo deixar você me matar. Abri a porta do quarto e fui para o corredor. Ia me seguir. Mas me sinto melhor agora depois de saber a história. Obrigada. Eu não queria que você lembrasse. Sinto muito. Tudo bem, eu sinto muito também. Bem, gente, eu vou terminar a parte por aqui. Obrigado por assistir o vídeo até aqui. Se inscreva no canal se é novo aqui. Obrigado por tudo e tchau!